incomodam porque eu vou na Prada. Gasto sem calça de uma lapada e levo minha filha que é mal educada. Faz a fila pra ser hater, já estou. Tem gente lá em casa diferente, não vão se amostrar e tá com guerra não, viu? Arruma os cabelos, fico bela que eu vou lá em manhinha, que é uma rata de coja com tua mãe. Aí eu vou lá, viu? Vai se arrumando que é já já. Minha gente, olha o que eu ganhei de presente, minha gente, agora. Seguidor meu parou aqui, olha que coisa fofa. Eu vou ler a carta com toda a atenção e carinho do mundo. Aí, deixa eu ver esses cabelos. Carregadinho, papai. É. Ficou show? Ficou. Ó. Parabéns pro senhor que não tá sabendo. Obrigado. Ó, a casa tá ficando pronta, eu não esqueci do churrasco, não, viu? Vai sim. Aí dá certo. Parabéns, Deus abençoe. E ó, eu vou prometer, porque se eu não prometer a vocês assim, eu não vou fazer, não. Casar, né, pai? Agora tá preso ele. Ó, eu juro a vocês, dessa semana não passa as blusas que eu prometi a vocês. Tudo verde, eu quero todo mundo verde nesse sinal. Fechou, vou aparecer na semana aí. Valeu, obrigado, viu? Gente, desses meninos, toda vida que passa é uma alegria no sinal. E aí, como Deus honrou minha vida agora, né? Aí eu ajudo ele sempre que eu posso. Aí, enfim, uma bagaceira. Eu prometi a eles que assim que minha casa ficar pronta, eles vão dar um rolê na minha piscina lá e vão comer um churrasquinho lá em casa. Tá prometido isso aqui. Acho que eu já prometi aqui nos estudos. São uma alegria, assim, sem tamanho esses meninos. Eu já prometi a eles uma vez. Aí eles me pediram que era as camisas, que eles queriam estar de camisa verde com meu nome no sinal. Depois tá bom. Então vou ver essas camisas, vou ver esses bonés, vou ver tudo. E essa cartinha eu vou guardar aqui. Porque assim, minha gente, as cartinhas eu só quero que elas desapareçam de mim, se eu tiver lido, pelo amor de Deus, que eu quero ver o perfil. Eu fico agoniado se eu perder uma cartinha dessa sem eu ter lido. Deixa eu falar pra vocês um pouquinho do que vai acontecer hoje, que ninguém tá entendendo nada. Não anunciei atração, não anunciei banda, porque não é uma festa hoje pra mim. Hoje é uma festa diferente de tudo que eu já fiz. Meu Deus, não quero chorar agora não. Ó, que já tá todo mundo por aqui, ó. Charlene ali. Dá um oi, Zé Neto. Dá um oi, Maria. Eita. Parabéns. Obrigado. Tá se arrumando pra... Toda ela quer aparecer no close. Parabéns, meu Obrigado. Amor. A vocês até já já, viu? Vestidos longos, brancos. Olha, eu cheguei só tem curto lá não. Jeans branco não, viu? Minha gente, hoje, vocês vão entender, vocês estão entendendo nada como é que vai ser essa festa, né? Mas vocês vão entender já já como é que vai ser. Tá tudo muito confuso, mas já vocês entendem. Quem já tá por aqui? Que é isso? Solte! Solta muito essa boca. Ela tá com alergia, tá Tu foi fazer chave. Preenchimento logo o dia do... Ela tá com alergia! Ela tá com alergia! Alergia, mulher. Alergia o quê? Remédio. Como é que eu vou assim, então? Que beição! Como é que eu vou assim? Fala assim, ó. Não, e o tempo, né, quando faz preenchimento? Tu não fez preenchimento, não? deixa eu ver esses cachinhos de... Cadê os cachinhos? Tu viu a obra de arte? Que obra de arte? Que tem no dedo dela? Vem. De tudo, menos cabimento. Eita, olha a grossura disso. Toma, sabe fazer uma. Tá bom, licencinha aqui. Vai ficar aí, né? Beleza. Meu aniversário, né? Beleza. Hoje eu consigo. Um presentinho. Olha, a primeira eu vou contar a história. Conta a história. Eu fui comprar perfume, falei que ia comprar, né? Que ia comprar um escano pra ti. Só que aí, quando eu cheguei, né? Achei um escano muito pouco. Aí eu pensei no que eu ia comprar. Fui ver se tinha um kit. Tô abrindo aqui, viu, mas com todo respeito. É. Aí tinha o um kit. Ai, meu Deus, segura aí. Aí tinha um kit só desse. Ai, que eu amei esse perfume, gente. Vocês não tem noção. Era esse que eu queria te dar. Aí eu comprei a linha toda dele, né? Aí tá tudo aqui, ó. A linha dele inteira. Neve. Não é. Isso é um plano pra conquistar, não, né? Claro que não, longe de mim, né? Você acha que é a minha... Tem dedo teu aí, né, Camila? Meu? Gente, nem falei nada. Vocês não têm noção. Eu amo esse perfume, cara. Meu Deus, eu amo mais ainda. Ah, não, gente. Eu vou abrir tudinho. Eu saí de casa, né? Tô falando assim com tudo assim pra vocês não verem o resto da roupa, né, minha gente? Já viram um pedaço aí.
Eu saí de casa vendo meus filhos, tudo... Meu Deus, vocês não têm noção como meus filhos estão com a mais linda do mundo. Minha gente, nessa festa eu quis que fosse surpresa pra mim, como é que ela tivesse, né? E aí eu vou entrar, toda festa eu entro com o celular ligado, né? Dessa eu não vou, mas vai ter um rapaz lá filmando tudo. E acompanhem, que daqui a pouco eu vou postar o... É como se fosse o vídeo, meu vídeo oficial de parabéns pra mim. Parabéns pra essa festa, comemorando os 25 anos de Deus e eu. Minha gente, vim ver o povo que vai abrilhantar isso aqui hoje. Ai, meu Deus! Deu zoom demais, pera, gente. E bem, um Deus que tanto nos amou, que entregou seu único filho por nós e o colocou numa cruz por todos os nossos pecados. Nessa constante guerra, ele prometeu que sempre estaria do nosso lado, mas ele nunca disse que seria fácil. Portanto, por mais que as trevas tentem se levantar, por mais que as coisas pareçam estar fora do lugar, por mais que pareça que não há mais saídas, ele ainda cuida dos seus filhos. E o final dessa batalha nós já sabemos quem vence. No início, eram só trevas, e disse Deus que haja luz. With the soldiers, ultra beam out the solar. When I get to heaven's gate, I ain't gotta peek over. Keeping perfect composure when I scream at the chauffeur. I ain't mean, I'm just focused. For the lean out slower, got us clean out of soda. Before the blood people judge. Não é simplesmente porque é um aniversário de uma pessoa especial apenas. Mas hoje tudo que nós estamos vivendo aqui, esse momento que Deus separou, é porque Deus, ele não une apenas pessoas. Deus une propósitos. E a nossa chegada aqui, essa reunião, vou dizer, uma reunião espiritual. Isso aqui foi marcado no céu. Porque eu quero profetizar que depois dessa data, novos ciclos irão se iniciar. Novo de Deus vai começar a acontecer. Coisas novas irão acontecer. Hoje Jesus, ele vai começar a fazer coisas extraordinárias aqui. Sabe por quê? Porque hoje eu quero convidar vocês a sentir uma chama da presença do Espírito Santo. Quero profetizar que a fome e a sede pela presença do Senhor Jesus irá queimar em nós todos os dias. Todos os dias. Hoje o Senhor convida vocês para um verdadeiro encontro. Hoje Jesus convida vocês para um verdadeiro encontro. Então eu quero que vocês cantem essa parte comigo. Levante as mãos assim, diga assim, ó. Essa chama não se apague, não se apagará. Essa chama não se apague, não se apagará. Essa chama não se apague, não se apagará. Essa chama não se apague, não. Diga isso, diga. Essa chama não se apague. Quero que, por favor, você se entregue. Porque Jesus, ele foi o convidado mais especial dessa festa. Ele foi o convidado de honra aqui. E ele está aqui. Ele está aqui. E antes de eu iniciar essa palavra, eu quero que você olhe para alguém que está do teu lado e fale para ele: Deus Te levantou para acolher, para ajudar e para abraçar pessoas que precisam de você. Esses dias eu perguntei para Deus e eu falei assim, olha os prantos aqui, mas eu não pude deixar de registrar esse hino, que lindo. Escuta, então eu canto, falta de esperança. Você chorava feito uma criança. Por exemplo, vai tomar banho, o filho, não quero, não vou. Aí a mãe, eu vou contar até três. Se chegar no três, você não me, eu vou te bater. É assim ou não é? Aí a mãe começa, um, dois. No três você vai chorando. Mas vai. É ou não é? Você vai ter que deixar Jesus pegar na curva pra você. Ele tá dizendo, vem.
Então vou fazer uma contagem de três. Eu vou contar até três. Porque quem convence não é a Vitória Souza. Não adianta a Vitória Souza ficar aqui falando. Eu não vou te convencer. Então, Espírito Santo, eu entrego nas suas mãos, porque esse papel não é meu, esse papel é seu. Eu entrego nas tuas mãos. Convence esses corações, Jesus. Não é pra mim, mas é pra ti. Eu não tô aqui por mim, mas eu tô aqui por ti, Jesus. Eu vou contar até três. Aqui quando estiver sofrendo, aqui quando estiver chorando, filho, eu não. Olha a criança vindo chorando. Porque eu tô aqui pra enxugar a lágrima de vocês. Eu estou aqui pra escrever uma nova história. Não mais sozinhos, agora filhos. Não mais sozinhos, agora filhos. Filhos, filhos, filhos. Aqui quando estiver doendo, aqui quando estiver sofrendo, aqui quando estiver chorando, filho, eu não te abandono. Aqui quando estiver chorando, filho, que eu não te abandono. Aqui quando estiver doendo, aqui quando estiver sofrendo, aqui quando estiver chorando, filho, está você? Tem mais alguém? Talvez você que está aqui hoje, mas você está afastado. Ah, Vitória, eu já fui para a igreja, já frequentei a igreja, mas por alguns motivos eu me afastei. Olha, eu não quero saber o motivo que você se afastou, tá? Não quero. Eu só quero te dizer, volte para Jesus antes que ele volte. Tem mais alguém? 2,5, ainda dá tempo. Aproveita essa oportunidade. Não tem? Jesus está te chamando hoje. Tem mais alguém? Ele só está te esperando. Então vou perguntar a última vez: tem mais alguém aqui hoje
que precisa desse abraço e que quer único e suficiente salvador da sua vida. Além dele, tem mais alguém? O Espírito Santo falou pra mim que tem. Eu sei que tem, mas vem logo, vem logo, corre. Tem mais alguém? Não vai vir? Jesus está te chamando, ele está te esperando. Tem mais alguém? Cadê você? Eu quero orar por vocês, eu quero abraçar cada um. Eu quero abraçar vocês como um abraço profético. Não tem mais ninguém? Que quer aceitar ou voltar para ele? Não tem? Então eu vou pedir uma linda salva de palmas para tudo que o Senhor está fazendo aqui hoje. Decisão que vocês tomam na vida de vocês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. São 20 vidas aceitando Jesus nessa noite. O céu. Glória a Deus, glória a meu Pai. Vamos fazer o seguinte: levanta as mãos, todo mundo de pé, todo mundo de pé. Vamos declarar assim, ó. E já valeu a pena. E já valeu a pena. Já valeu a pena mesmo. Pegou? Então vamos declarar isso comigo, que já valeu a pena. Diga. E já valeu a pena. E já valeu a pena. Gente, ó, para na programação aqui, porque nós vamos comer, né? Porque isso aqui na minha terra chama fartura. Eu digo fartura, diz o quê? Dura! Deixa eu tirar esse zoom. Vai, Gabi, vai! Minha gente, eu tô de comida aqui. Olha que coisa linda, minha gente. Olha que coisa mais linda. Sabe o tanto da parcela que tem na minha vida pra essas coisas estar acontecendo também, viu? Louvado seja Deus por tua vida. Amém. Você fez a diferença. Isso Amém. Aqui é gratidão. Gratidão revela caráter. Dá uma festa pra o Senhor. Louvado seja Deus. Aí Amém. Tá o meu segredo, viu? Amém. Bora comer. Vamos. Daqui a pouco eu quero ouvir. Eu só comer o sofá dessa mulher, gente. Eu não vou nem ficar babando mais, não. E daquele ali também, que eu comecei. Olha. Sabe que agora eu sou pastora. Leva ele. Amém. Amém. Glória a Deus. Pode deixar um versículo na orientação dos irmãos? Livro de Isaías 43:3. Ainda antes que houvesse dia, eu sou. E não há quem escape da minha mão. Operando eu, quem impedirá? Operando o Senhor na sua vida, ninguém pode impedir. Deus vos abençoe. Jesus. Amém. Deus é com você, viu? Amém. Deus é contigo. Tu tens sido um canal de bênção para muita gente. Tem tirado a depressão da vida. Te usado para arrancar a depressão, a tristeza Amém. Do coração de muita gente. A fúria do inimigo é grande, mas Deus é contigo e Ele vai te fazer ir avante nos propósitos que Ele já determinou para você. Amém. Um abraço forte, que a mão poderosa do Senhor esteja contigo, te livrando de males e de dores. Deus abençoe. Amém. Eu sem querer colocar o meu, porque a fila tá grande, aí eu vou passando por lá e eu leio. Tá aprovado. Porque eu tenho aí, compassa. Vai.
Ih, a menina já tá se desmontando. Estão desmontando já. Eita, eita, como é cavalheiro. Dá a mão. Dá a mão, Iá, dá a mão a ele, Iá. Dá a mão, dá a mão, dá a mão. Se prepara. Dá a mão, chega. Minha gente, deu um intervalozinho. Agora vai entrar uma pessoa que eu trouxe de muito longe, que vai cantar vários hinos que todo mundo conhece, eu tenho certeza. Tá aqui se preparando o camarim do lado, tô esperando ela terminar de se organizar pra mim poder ver ela lá. E aí vim descansar um pouquinho meus pés, que o sapato tá arrochando. Esse encontro aqui, minha gente. Todo mundo junto aqui. Agora vamos pro show. Tamo junto, meu amigo. Muito convite tanto que ele vai fazer aqui hoje. Tenho certeza que ele vai edificar e abençoar muita vida de vocês. Estão aí, a vida do pessoal que tá aqui também. Tô grata. Vou trazer uma mensagem, tô ansiosa pra entregar. Amém, obrigado, amém. Eu prefiro te ver perder coisas do que te perder. Até a... Que eu esperei muito por esse momento também. Renata vai começar agora. Eu espero que vocês estejam assistindo isso aqui. E tenha uma mensagem na vida de vocês, minha gente. Porque isso aqui não é só pra mim, não. Deus não quis isso aqui também só pra ele, não. Se ele colocou pra me compartilhar aqui com vocês, é porque vai ter sentido. É porque alguma dessas mensagens que foi postada aqui hoje vai entrar na casa de vocês. É porque tudo que foi colocado e dito aqui tem um pouquinho que se encaixa na sua vida. Tem um pouquinho que entra no seu coração como se fosse, meu Deus, isso é pra mim. E é pra você. É pra você não desistir. É pra você saber que Deus tá do seu lado só esperando você dizer assim, entra. E quando ele entrar em ação, vai ser tão lindo que você vai viver, que você vai lembrar desse dia que eu tô falando aqui. E vai adorar mais ao Senhor e vai agradecer mais ao Senhor. O que ele fez na minha vida, ele pode fazer na sua. Deus é lindo. Deixa eu ir pra festa. Adeus, neném de mamãe. Fala assim, ó. Olha como parece tudo assim, que são pessoas, né, finas. É a primeira festa que eu vi vocês com a roupa do começo ao fim inteira. Obrigada, meu Deus. E? Oi. Você já viu certinho? Camila, eu não quero nem ver. Mas Machado, eu olho os stories. E aí, Machado, eu pego vocês. Deixou mesmo começo. Boa noite a todos. Boa noite. Rapaz, pra mim é um motivo de muita alegria estar aqui nessa noite, participando de mais uma primavera do Ítalo. Que Deus continue abençoando todos vocês aqui poderosamente em nome de Jesus. Eu louvo a Deus por tudo quanto o Senhor tem feito aqui nessa noite e continuará fazendo para a honra e para a glória do nome dele. Ele, a ele toda a honra, toda a glória e todo o louvor. E eu faço das palavras da Natália minha. O Ítalo nessa noite poderia chamar a melhor banda que existisse secular, mas ele decidiu dar uma festa para o Senhor e mostrando para o Brasil e para o mundo que ele sabe quem tem colocado ele onde está. E a humildade procede à honra. E Deus vai te honrar ainda muito, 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 muito. Amém. E eu, quando eu cheguei aqui, eu pedi uma palavra ao Senhor. E o Senhor me deu uma palavra que se encontra em Gênesis 45:2, que diz assim: e levantou a voz de choro, de maneira que todos os egípcios ouviram, e a casa de Faraó ouviu, e disse: eu sou José. Alguém aqui sabe a história de José, irmãos? Quem conhece a história de José? Levanta a mão para mim. José era o filho mais amado de Jacó, que Deus deu um sonho a ele. E nesse sonho foi uma revelação. O sol, a lua e as estrelas que simbolizavam a sua família se prostaram diante dele. Ele está perto da gente, mas não está preparado para ouvir o sonho e os propósitos que Deus tem para a vida com a gente. Sim ou não? Sim. Então olha para quem está do teu lado e diz assim: cuidado. Cuidado. Não, fala com autoridade, diga: cuidado. Cuidado. A quem você conta teu sonho. A quem você conta teu sonho. Porque a inveja às vezes pega carona com você, frequenta os mesmos lugares que você e muitas das vezes senta na mesa com você. Aleluia.
sobre a nossa vida, nada nem ninguém impede, nada nem ninguém pode invalidar. E o tempo se passa, José ele é vendido, José ele é tirado no meio da parentela dele, e os irmãos sem pena nenhuma inventam uma história terrível, Ítalo. Já inventaram história terrível ao teu respeito, lembra? E eles inventam, eles criam. Muitas das vezes você está lá para abençoar pessoas e abençoar a vida, mas eles querem matar, porque invejoso não sonha. Invejoso não tem tempo de sonhar. Você vê que o padeiro sonha, o faraó sonha, mas o invejoso não sonha. Tem gente que está do teu lado, mas não tem sonho, quer viver o teu. E quer saber como você descobre o invejoso? Quando você conta o teu projeto para ele, a alegria do rosto dele some. E de repente, ele vai transparecer a inveja que sente de você. A Bíblia diz que José era o filho mais amado de Jacó. Aquele que ele teve como amor da vida dele. Aquela mulher por nome de Raquel. Imagina você, esse homem amava tanto essa mulher que ele trabalhou 7 anos sem ganhar um real. E depois teve que trabalhar mais 7 anos, de graça. Aqueles que Jacó olhava para a face de José, ele olhava, essa pessoa foi o amor da minha vida. É fruto do amor da minha vida, então não é qualquer um. Olha para quem está do teu lado e diga assim, você é o xodó de Deus. Diga, você é xodó de Deus. Pode alguém não gostar de você, pode alguém não ir com a tua cara, problema deles. Deus manda te dizer, você é o meu xodó. Mentira que inventaram, pegaram um animal, mataram um animal, José tinha ganhado um presente. Diga comigo, presente. Presente. Diga presente. Presente. Uma túnica de várias cores que lhe trazia destaque. Os irmãos vão pegar um animal, matam um animal, pela a túnica de sangue, e agora vem com a túnica na mão, joga sobre o pai, diz assim, o teu filho amado morreu. Se o pai sofria do coração, se iria morrer. Seria ter uma coisa, porque quem mente não pesa as consequências da mentira. Quem inventa, quem cria, não meça as consequências, não está nem aí com o que a mentira pode trazer para você. É assim ou não é? Mas os anos se passam, Deus cumpre a promessa, porque quem Deus quer em palácio não fica em cisterna. Deus coloca um anel no dedo de José e eu já profetizo que essa é a noite que a honra de Deus vai descer sobre a vida de pessoas neste lugar. Oh, alabaço e barrabalha. E diz a Bíblia que o sonho que José teve vai se concretizar. 7 anos de bonança e 7 anos de sequidão. Quem é que volta para o Egito? Precisando. Quem vendeu? Quem te vendeu vai voltar para precisar de você. Quem te vendeu vai voltar para precisar de você. Quem caluniou vai voltar para precisar de você. Quem virou as costas vai voltar para precisar de você. Mas tem uma coisa. Deus não quer que você pague com a mesma moeda. Deus quer que você faça diferente. Esse texto que eu acabei de ler. Passam tudo, os irmãos agora dele descem ao Egito. E agora estão precisando de quem? De José. Aleluia. E diz a Bíblia que diante dos seus irmãos, ele vai gritar em alto e bom som: eu sou José. Sabe o que ele quis dizer? Eu sou aquele que vocês tentaram matar. Eu sou aqueles que vocês. Quem é sonhador, vitória, não vai pagar com a mesma moeda. Olha a resposta do sonhador, Ítalo. Ainda vive meu pai? Porque quando a gente é traído, apontado, a gente não está preocupado em pagar com a mesma coisa. A gente pergunta se a pessoa está bem. E aí, está bem? Como é que está? Me vendeu, mas está bem? Está bem, está bem? Está bem, está bem? Porque a gente se preocupa até com quem trai a gente. A gente se preocupa até com quem se levanta contra a gente.
pode abrir a boca, manda agora, Jesus. Será que você pode abrir a boca, manda agora, Deus? Glória, meu Porque Deus. Quando você abre a boca para adorar a Deus aqui, toda a ferramenta preparada está sendo lançada. Está colocando por terra. Ele coloca. Ainda vive meu pai, ele poderia dizer assim: vou mandar matar tudo isso agora. Vou me vingar. Olha pra quem tá do teu lado, balança essa pessoa. E diga assim: você. Você não vai pagar com a mesma moeda. Não vai pagar com a mesma moeda. A vingança. Porque a vingança pertence a Deus. Pertence a Deus. A vingança. A vingança pertence a Deus. Diga: o ingrato. O ingrato. Vai ter que voltar. Quem perdeu vai ter que voltar. Quem falou mal vai ter que reconhecer que Deus é da tua vida. Fala para a sua mente. Mandando um zino. Mamãe não comeu nada, mamãe vai comer agora. Vocês já vão e minha filha leva, né? Essas duas peças. Daqui a pouco vai mais outro rebanho. Renata vai daqui a pouco também. Mamãe chega já. Não, eu vou com a senhora. Eita, meu. Ei, não. Eu também vou com a senhora, já tirei. O carro de mamãe já tava tirei. Eu já tirei as saias da maçã. Eu também. Já, a senhora, viu? Já tirei também. A saia por debaixo. A minha tem só. Aí só cabe ele, ó. Ó, vai comer, tá bom? Eu vou comer um pouquinho das peças. Não, não, Ave Maria. Não, não. Eu vou chororô, como é que a cara de chororô. A minha tá mais bonita. O bicho chorou tanto hoje. Daninha tem também. Então. Vai, o Bi tá esperando, o Bi tá esperando, vai indo. Não tem aquele, aquele Zeus que gosta de abraçar? Não, olha lá. Gosta de abraçar quem tinha, ele ficava toda hora. Que menina sonsa, ela que pedia abraço, menina, ela dizia, ó. Olha, não é hora não, não é hora. Vai pra casa, vai, ó. Vai pra casa, ó. A casa tá te chamando. Nós estamos escapando aqui, minha gente, um arrozinho com creme de galinha, porque isso aqui na minha terra chama fartura. Eu digo farsa, diz o quê? Eita, quem peita, quem peita, quem peita, quem peita? Não, eu tô muito baixo. Tava baixo não. Tava não. Hein, como eu crio uma forrageira. Minhas forrageiras são assim, minha gente, ó. Tem negócio de comer em prato pequeno, não. Não ia vir mais no lado. Camila, por que tu não tá lendo o outro lado da mesa? Tu tá testando minha paciência hoje, é? Lezinha, o culto acabou, viu? Deus, o culto acabou. Deus, acalma o coração dele, por favor. Ó, vem, ó, é afronto, viu? Tem que a gente começa. Mas não deixou hoje. Já a gente sai disso. Tu deixou hoje, mas já acabou, a não, festa acabou, já acabou. Não acabou, não tá no lugar da festa ainda. Quando a gente dormir, quando amanhecer. Aí acabou. Quando falar bom dia, minha gente, bom dia. Aí sim, acabou. Não é não, Euro? Mas até lá, não. É o quê? É ou não é? É sobre vocês? Só confirma. É sobre a gente, eu e ela. Tá na cabeça, só vão dormir. Vocês são lindos. Hoje que eu vi. E você é o ó. O trabalho dela. Olha isso aqui, ó. Eu botei os quatro hoje junto. Ela, com ele, com ela, com ela. Deu bons. Pelo amor. Só o resto da festa que ficou incrível, mas disse que até plano de empurrar da escada ele teve. Empurrar ela da escada e os menininhos iam tudo gritar. Ia dizer como? E eu fiz o quê? E eu fiz o quê? Eita, agora não, já passou a festa. Ei, peraí. Deixa eu mostrar. Não, cadê o vídeo das câmeras? Cadê o vídeo das câmeras? Deixa eu ver. Olha a discussão que teve mais cedo hoje. Olha a Marjorie sentada. Baixa a pancada, querida. Ela, eu não baixo não, a Marjorie. Por baixo que eu vou me levantar agora. Vem pra aqui, pra cima de mim, eu tô em pé, venha. Ela correu, a Evita correu também. Vem pra cá não, amor, baixo, venha forte não, viu? Que aqui eu baixo a pancada. Aí ela vem o pau. Não, com pau não, venha na mão. Venha na mão, querida. Venha na mão o negócio de pau.
Quero que você venha na mão. Aí, Vitor, minha comadre, você não tá dando certo aqui, não. Aí ela marcha pra tua cadeira no meio, com medo de apanhar. Ela sobe pra cadeira no meio, pelo menos eu dou uma carreirinha aqui. Olha, baixa a pancada, e baixa a pancada é você. Não, meu querido, não é assim que você... Não, Marcio, ele não é... Olha o cabaré. Resolveu, deixa eu ver o resumo disso aqui. Acabou aí. Olha, gente, entenda. Eu vou ficar aqui, acabou. Não, não foi assim que ela disse, eu vou ficar aqui, não. Espera ainda, pô, calma. Que ia ficar numa boa, mas ela botou a bolsa aqui, ó. A mão aqui do celular aqui. Tô tudo incomodado, então, pois agora eu vou ficar aqui. E saiu andando, eu digo, mas o que é isso? O que é isso? Tô tudo incomodado, pô, agora eu vou ficar. Aí o Vitor começou, né? Eita. Liga pra o Ítalo agora, eu não decoro com ela. Bate um louvor, vai tirar o demônio dela. Eu sei que resultou... Que todo mundo queria dar o seu melhor aqui, do buffet a tudo, e ficou perfeito. No fim, hoje, a pastora teve uma mensagem para cada um deles, que foi muito lindo. E a mensagem da pastora foi exatamente para os quatro. Sei que no fim todo mundo entendeu tudo, e estamos rindo da situação, porque a gente fala assim. Mas os bastidores... Olha um bastidor, pera! Tava varrendo o quê nesse chão, que não tinha nada? Mas não tinha nada no chão. Gente, volta esses stories. E veja o que essa mulher varreu no chão durante essa discussão toda. Mentira! Bora pra casa, né? Eita, meu Deus. Vou bater meu lugar de no meio. Licença. É, Renata. É o quê, Renata? Camila tá com ódio que a Renata tá no meio. Dá pra ele vir, tô aqui. Bate, vem, tio. Vem, tio. Vem, Balão. Tu tá a favor mesmo, é? Pois vai, meu amor. Entra aqui, que vá. Ah, entra aí. Não quer botar você nesse meio? Bote. Namora se quiser. Toma nem aí. Aí. Ah, se quiser fazer. Eu não mando mais encarar nenhum mesmo. Deu certo, vai. Meu amor, cheiro. Beijo, fica com Deus. Obrigado por hoje. Amanhã nós conversamos os restos babados. Ficou estressadinha. Agora o noivo vai atrás da noiva. É, noiva.